Galera, como vocês estão vendo aí, hoje não vai ter croma, tá? Mas vai ter uma coisa mais legal, mais interessante, que é eu mostrando como é que eu fiz pra conseguir jogar o Avatar. Mano, tá certo que é clickbait, é um clickbait proposital, pra vocês clicarem, porque vocês estão muito insanos aí nos comentários do canal, perguntando como é que faz pra jogar o Avatar. Aconteceu no vídeo de ontem, uma cena aí, que era eu exatamente no momento que eu tava jogando o Avatar e ele me deu disconnect, tá? E muitas das pessoas também aconteceu isso. Eu tava lendo lá, dentro do jogo, saiu uns documentos lá. E onde fala de teste beta, cara, eles, no momento que eles desconectaram todo mundo, eles lançaram o documento pra gente ler, atualizar o jogo. E o documento fala assim, cara, que quem tem um celular não muito potente, não vai poder jogar. E bem como eu tinha cantado a pedra antes. Ó, que tem Snapdragon, um celularzinho assim. Eu falo Snapdragon, não falo Exynos, acho que é isso. Porque eu digo assim em relação ao Snapdragon, porque eu sempre uso celular com Snapdragon, tá ligado? Então o que eu recomendo pra vocês? Quem tem Snapdragon nível 700, 600, 400, só lamento, pessoal. O que que eu fiz para conseguir baixar e instalar o joguinho? Eu tive que comprar um celular novo. Já vim falando aí no canal que eu ia comprar um celular novo e eu comprei o celular novo. Até inclusive vou puxar a câmera aqui, ó. Vocês vão ouvir uns barulhinhos aí, ó, pra mostrar de pertinho aqui, ó. O novo celular Celulation. Deixa eu ligar ele aqui pra vocês verem. Deixa eu virar a tela aí assim. Ó, ó, bati na tela. Aqui, pessoal, ó, eu comprei um Galaxy S9 Edge. Beleza? E a ideia era fazer rodar essas betas e esses jogos jogos que estão saindo ultimamente. Então eu vou dizer pra vocês que é o seguinte, olha aqui, ó, estão vendo aí? Deixa eu aproximar mais a... estão vendo aí? Tá pegando, vou dar um play aqui, ó, pra vocês verem. Muita gente se pergunta como é que eu gravo, como é que eu jogo com uma mão só. E eu vou mostrar aqui nesse vídeo. Eu vou gravar a tela do meu celular, como vocês estão vendo agora. Mas quando eu iniciar aqui a gravação, eu vou passar para dentro desse celular aqui, tá? E vocês vão acompanhar nessa visão aí, só que pequenininho no canto, beleza? Cara, eu ainda tô me acostumando com esse celular. Ele é... porra, ele é... ele é muito completo, mano. E ele tem uma resposta muito rápida. Ah, como eu tava falando, o Snapdragon dele é 845, galera. Tá? Ao mesmo tempo que eu tô gravando a IA, eu também vou aproveitar e vou testar aqui, né? Como é que tá o volume e tudo mais. Vou dar start no game. I want you to split up, explore the area to find the target vehicle. The signal isn't good here and we're getting interference. Find it. Go to higher ground to get a better signal. Is that clear? Yes, sir.
You're first. Begin your descent. Ó, oh, vamos formar uma equipe aqui com alguém, né? Legal. Report. Raven is located on a mountainside somewhere in the wetlands. Immediate surroundings are covered in dense vegetation. No signs of danger. Over. Climb to the top of the mountain and let's see if we can establish visual contact. Over. Aqui eu... Aqui a hora que mostra o trailer, ó. Que legal, cara. Parece Tomb Raider. Tomb Raider. Uma caixinha aqui. Ah, tem que passar por dentro daquele buraco ali. Esse tronco. Daqui a pouco vai vir no chão, o que eu sei? Já assistiu em outros canais aí. Ai, caralho. Uma queda brusca de frame aqui. Cara, tá muito fluido o jogo pra mim aqui, mano. Mesmo com essas quedas de frame. Peraí que eu vou ter que mudar aqui a configuração aqui rapidão. Porque... Cadê? Aqui. Porque eu botei o botão errado, cara. Esse botão aqui, ó, é o botão que é pra dar uns tequinhos. E esse de cima aqui que é o botão do tiro principal. Inverti, ó. Vou arrumar isso aqui rapidão. Pronto. Agora foi. Fiquei até com... Ai, carai! Que aconteceu aqui, mano? Galera, é o seguinte, ó. Vai ter algumas partes do vídeo aí que vai faltar. Por quê, galera? Porque vocês já assistiram em outros canais, tá? Então não tem por que eu estar mostrando a cutscene e tal, porque muita gente já gravou. E também porque, realmente, alguma parte da gravação ficou perdida, porque o... Pra mim é tudo novo, então eu tô tendo que regular o gravador de tela, porque é a primeira vez que eu tenho um celular da NASA, tá ligado? Então, olha que bonito isso aqui, cara. E eu também tô surpreendido com a qualidade gráfica do jogo. Olhando aqui por dentro desse celular aqui da NASA... Vamos ver o mapa, como é que é. Olha o mapa grandão, cara. Imagina que deve ter de coisa pra explorar aqui nesse mapa. Cê é louco. Isso aqui é um autosave, eu acho. Parece um autosave. Você
were the one trespassing on the Antic territory. It just felt threatened. Oh, I see. Anyway, thank you for saving me. You are hurt. I will find medicine. You make a fire. Ah, começou a chover justamente agora, capaz da minha internet cair. Ah, daí bem na hora que o cara tá gravando o vídeo que acontece essas coisas. E tem um cara aqui, ó. Legal. Só tem que ficar parado. Beleza. Fica pra ir agora? Não, pra lá. Pensei que tinha pegado. Que bicho feio, mano. Ué? Eu tenho que matar. Ai! Ai, caralho. Tem mais? Ai, meu Deus. Tom. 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 Onde tem os filhotinhos quer dizer que tem a mamãe. Termina uma missão, tu acaba voltando pro mesmo lugar de novo. Thank you. That's the second time you've saved my life already. Where did you get this? Oh, this. I found it out there. It must have fallen out during the scuffle. This jar is made of clay. The craftsmanship is come. Bonito cenário, hein? Olha que efeito bonito. O sol entrando ali, ó. Legal, né, pessoal? Olha, não sei pra que que tem que coletar essas coisas aqui, mano. Mas eu vou coletando, né? These herbs will help you heal. Thank you. If I could have used my gun, those viper wolves would have been no good. I mean, no harm. You ask too much. Hey, where are you going? Muito diálogo. Vou seguir ela ali. Ó. Legal, ó. Aqui as skills. O que é isso aqui? O que perde? Talento. Espera aí, vou tirar uma print para fazer a capa do meu vídeo. É, galera, eu vou encerrando o vídeo por aqui, tá? Porque não sei o que anda acontecendo. O jogo fica desconectando toda hora, mano. Toda hora. Eu já perdi gravação. Cara, tá um saco isso aqui, tá ligado? Tipo, agora, por exemplo, ele desconectou, ó, lá, ó. Saiu, o VPN parece ali pra mim conectado. Mas olha a chavezinha, cadê a chavezinha, ó?
Não tem. Por isso que eu peguei a missão aí e fiquei com a tela travada. Agora eu não consigo me mexer, ó. É isso que tá acontecendo. Então eu vou encerrar o vídeo por aqui. O vídeo já ficou longo mesmo, tá? Depois eu vou tentar fazer uma live aqui no canal jogando o jogo, tá? E principalmente para testar o jogo no celular em live, beleza? Então, se você não for inscrito, se inscreve aí no canal, ativa o sininho para não perder essa live.